Olá, meus amores, como é que vocês estão? Sejam todos bem-vindos ao TV Jaque Barreto. Comigo tá só o mi da pipoca, só o mi de bolhado, como sempre, gente. Muito bom estar aqui com vocês. Quem está chegando agora, seja muito bem-vindo. Que Deus abençoe, que seja abraçado, beijado por nós, tá? E se compartilhe, gente, para vovô, para titia, para todo mundo, tá? E vamos que vamos. Gente, hoje eu vou fazer uma carninha na panela de pressão, parecendo. Eu faço sempre assim quando é com a carne de sol. Mas Vânio quer um picadinho. Vou mostrar para vocês como vai ficar, tá, gente? E vou também pintar meus cabelos, gente, hoje. Ó, gente, eu tô parecendo uma velha. Olha a situação. Meu marido já tá me chamando de velha, né, Vânio? Não. Vânia já tá me chamando de velha, gente. Aqui, gente, eu já tenho no meu fogão, já tenho um feijãozinho já esquentadinho e tem um arroz já escorridinho, que é arroz branco. Vou começar para vocês. Aqui, gente, na nossa, eu já cortei, ó, carnes em cubinho, tá, gente? Eu tampo assim porque agora no tempo da mosca, da mosca também, gente. Tempo de manga. Aqui tem muita manga, gente. Então fica muita mosca dentro de casa. A gente fica. Tem que estar tudo tampadinho, tudo fechadinho. Senão o bicho pega, tá, gente? Sempre tá lavando as coisas. Se a gente já é limpo, tem que ser o dobro. Porque elas posam em tudo. Entendeu? Aí vamos que vamos. Como é que vocês estão, meus amados? Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, tá? Olha, gente, estou usando 3 dentinhos de alho. 3 dentinhos de alho. Vou machucá-los com esse machucador, tá, gente? Ele é de madeira. Eu amei, eu comprei ele esses dias. Olha, tava machucando o alho na faca. Mas isso aqui é tudo de bom, gente. Muito bom. Você vai pegar aqui e coloca o alho na panela e machuca assim, ó. É muito bom. O alho sai bem moidinho. Porque Vânia não gosta de comer comida com pedacinhos de alho. Então aqui você machuca ele bem machucadinho. Fica quase invisível ele, tá, gente? E é alho fresco, né, gente? É outra coisa, é outro nível. Mas fica uma delícia a comida com ele assim, tá, gente? A gente machuca, vou mostrar ele pra vocês como que fica. Sem sal, sem nada, tá? Tem gente que diz que ele pula. Mas se ele for pular, gente, você vê que ele tá pulando na panela, vocês colocam um pouquinho de sal, ou corante, ou cominho, se você for usar na sua receita. Vocês colocam, tá, gente? Machucadinho. Fica uma delícia. Aqui quase todo mundo usa porque é bem. Olha, gente, deixa eu mostrar aqui. Ele fica assim, ó. Tá vendo? Bem machucadinho. Aqui ainda tem alguns pedacinhos. Mas quando a panela cozinha, fica transparente, né, gente? Cozinha tudo, fica bem machucadinho. Aí agora, meus amores, a gente faz isso pra tirar o excessinho do alho, ó. Mostrando os bastidores da minha cozinha, como eu cozinho. Ai, gente, como é bom gravar para vocês. Amo, amo, amo fazer isso, tá, gente? Vamos deixar aqui na nossa pia que a gente vai ter que lavar. Feito isso, machucou nosso alhinho aqui, ó, bem machucadinho, 3 dentinhos de alho. Vou utilizar. Vocês podem utilizar óleo, azeite, o que vocês tiverem, tá, gente? Vou colocar, ó, um fiozinho, tá, gente? Ó, um fiozinho de óleo. E vou estar colocando. Espera, deixa eu ver aqui logo o meu fogo. Como a minha carne já está lavada, eu gosto de fazer reservar ela já guardada, já lavada, gente.
Vou colocar aqui só com o alho, tá, gente? Só com o alho. Aqui é o suco, tá, gente, ó, da carne. Eu não coloco, tá, gente, senão fica muito cheio. Não vai dar aquela douradinha que eu tanto quero. Vou colocar menos de quantidade de sal que eu acho que é suficiente para a quantidade de carne que eu tô fazendo, tá, gente? Aí vocês veem a sua quantidade, tá? Vamos deixar dar uma refogada, tá, gente? Nessa carninha com esse alho. Opa, tem um pratinho aqui, colocar a nossa colher. Enquanto isso, gente. Gente, né, amor? Ai, gente, mas não disse que era que eu sou paulista. Sou não, gente. É que de vez em quando sai um S aí e ele não gosta quando eu falo assim. Não é caipira. Nós é, ele disse que nós é caipira, tem que falar igual caipira. Né, amor? Vou picar, gente, nossas verduras. Aqui tem tomate, ó. Tomate. Vou tá picando. Então, as nossas verduras, enquanto nossa carne está aqui no fogo refogando, tá, gente? Vou picar aqui o nosso tomate rapidinho. Isso é a gosto, tá, gente? Eu vou colocar tomate, cebola, pimentão, coentro e cebolinha. Vai ficar uma carne muito gostosa, muito saborosa, tá, gente? Vou lavar aqui essa vasilha que eu tirei a carne, tá, gente? Pra mim tá colocando as verdurinhas dentro. Pra não... Porque minha tábua é pequena. Vasilha limpa. Vou estar cortando as... o tomate. Já cortei tomate. Vou limpar aqui a cebola. Gente, vocês choram quando corta cebola. Eu por demais. Uma vez eu tava fazendo comida e Vânia tava no banho. Aí quando ele saiu do banho, eu tava temperando um frango. E a cebola tava bem assim. Você compra a cebola, mas parece que tem umas que é mais ácidas do que as outras. Quando ele olhou pra mim, eu tava chorando. E a gente tava conversando sobre um assunto, não me lembro, não me recordo o que era. Aí ele olhou assim, irmão, tudo isso é emoção ao me ver. Porque tá falando comigo, eu disse, é. Mentira, gente, chorando, ele se acha. Tava chorando porque eu tava picando cebola. Eu choro bastante quando pico cebola, gente. É um sofrimento picar cebola. Né, amor? É. Hoje era pra ele tá me ajudando, gente, a fazer o almoço, né, amor? Não. É sim. Quando ele quer, ele diz que hoje, amor, vou acordar. Ele acorda assim, disposto. Disposto, alegre, feliz da vida. Aí ele diz, hoje, hoje eu vou me levantar e vou ajudar você a fazer o café da manhã, o almoço, alguma coisa assim. Você vem? Ele também não vem, não. É só conversa pra boi dormir. Né, amor? É. É. Só conversa pra boi dormir. Vou tirar aqui uma banda do pimentão, tá, gente? Não coloco ele todo. A gente tira tudo que é sementezinha. Esse talinho branco de dentro a gente tira. Lava bem. Tudo tem que ser bem lavadinho, tá, gente? Acho que isso você já sabe, né, meus amores? Vou fazer uma saladinha de tomate e cebola. Quer que sem saladinha, Isis?
É uma briga para comer, se não tiver salada, ela falta. Tá faltando alguma coisa. Realmente. A saladinha tem que ter. Pimentão. Comendo, pimentão. Ai, gente, vocês viram ontem os gatinhos. Tá um mimo, gente. Eles estão tão lindo, tão lindo, tão lindo. Que vizinha quer adotar um. Só que a gente... O apartamento é muito pequeno. Já tem Sofia. Já temos Sofia. Aí a gente não quer adotar mais gato, não, gente. Às vezes, assim, a gente não está saindo hoje por causa... Nesses tempos, por causa da pandemia, tá? Mas a gente sempre vivia saindo, passeando, indo na casa da minha mãe, na casa da minha sogra. E com bichinho é muito difícil a gente tá saindo pra deixar eles dentro de casa, trancado. Às vezes a gente quer sair e não pode levar eles. Porque com Beethoven era assim, a gente pra onde a gente ia, tinha que levar Beethoven, que é Cebolinha, tá, gente? Pra gente ter que levar Beethoven era muito difícil. Mas como Deus levou, Beethoven faleceu, a gente falou que não queria mais cachorro, nem gatos. Só tínhamos Beethoven e Sofia. E no dia que Deus levar a Sofia também, eu acho que a gente não quer... Acho não, tenho certeza. Porque a Isis é apaixonada por bichos, gente. Isis é assim... Meia alucinadazinha por bicho. Mas quando a gente for pro sítio um dia aí, quem sabe é Deus, né, amor? É, Bel. A gente pretende criar galinha, criar nossos bichinhos, que eu também amo cachorro, gente. Eu amo mais cachorro do que gato. Eu tenho a Sofia, que é da Isis, mas eu amo cachorro. Olha, gente, tomate, cebola, pimentão, cebolinha e coentro, tá, gente? Ó, salme da pipoca. Vou mexer aqui, gente, ó, a borracha saiu, pra ver como está aqui. Olha, gente, o cheirinho é incrível, tá, gente? Vou colocar agora nossas verduras. Vou colocar aqui nossas verdurinhas. Fica salme da pipoca. Só no alho com sal já... Nossa, é muito gostoso, Sheila. Agora eu vou acrescentar cominho, tá? Cominho. Um pouquinho de páprica picante, tá, gente? Isso é a gosto. Um pouquinho de vinagre. Se vocês quiserem acrescentar mais alguma coisa, gente, vocês acrescentam, tá? Aqui é só isso. Ai, gente, vou acrescentar um pouco também de açafrão. Que vai nesses dias, ele me lembrou. Moço, você não tá usando mais açafrão? Tô, gente. Mas não é toda comida que eu boto, não, tá? Açafrão. E pronto, meu amor. Tá o nosso picadinho aqui temperado. Tá salme da pipoca. Ó, dá pra ver daí? Olha ele. Vou deixar ele ferver bem. Pra mim depois acrescentar só um pouquinho de água, tá, gente? Porque eu não quero esse picadinho cheio de caldo, tá? Só um pouquinho. Enquanto ele tá ali,
Vou pegar na geladeira tomates e cebola. Vou picar para fazer uma saladinha. Enquanto a carne tá no fogo, vou fazer a salada, tá, gente? Aí fica tudo rapidinho. Acaba de fazer a carne, a gente almoça, né, meus amores? Olha, meus amores, com tudo tem que ter verdura aqui em casa, tá, gente? Ivânio quer verdura, eu cortei uma batatinha e umas cenourinhas, tá vendo, gente? Vou acrescentar aqui, já lavei. Vou acrescentar aqui na nossa carninha. Tem que ter verdura aqui em tudo, tá, galera? Esse picadinho tem que ter verdura, né, amor? Vou pôr aqui nossa pressão. Gente, eu coloquei menos de meio copinho de água, tá, gente? Porque eu quero ele com molho bem grossinho e bem saboroso. Vou colocar aqui a nossa pressão. Tira aqui o ar. Depois que a nossa pressão pegar, dependendo de que tipo for a carne de vocês, se for mais macia, se for uma mais durinha, vocês marca 10 minutinhos, tá, gente? Depois que a pressão pegar, tá, gente? Quando começar o xixi, aí vocês ficam de olho. Enquanto isso, eu vou cortar as verdurinhas, o tomate e a cebola para fazer a nossa salada. Olha, meus amores, acabei de fazer a nossa saladinha. Ó, que linda. Ficou simplesinha. Tomate, cebola, pimentão e um cheirinho verde por cima. Olha que delícia. Vou colocar na geladeira. Quando tirar a gente, é só colocar um salzinho, um azeitezinho. E tá sumida a pipoca. E vamos esperar. A pressão acabou de pegar, tá, gente? Ó, tá chiando aí. E já já a gente volta, tá, meus amados? Olha, meus amores, eu já desliguei aqui o fogo e vou mostrar pra vocês que em vez de Ivânia tá me ajudando a fazer o almoço, desde cedo que ele disse que ia fazer isso, vou mostrar pra vocês o que é que Ivânia está fazendo, viu? Vamos lá. E daí já dá pra ver, tá, gente? Televisão ligada. Olha a pessoa onde tá, olha. E aí, gente? Belezão? Você disse que ia me ajudar na cozinha a fazer almoço hoje. Eu vou não. Eu vou assistir que é melhor. Você já me prestou muito ruim. É melhor assistir, né, gente? Olha como é que eu tô aqui, é. De boa. Largado. Largado não. De boa. Assistindo aqui de boa. O homem que disse que ia me ajudar a fazer almoço, meu povo. Olha a situação da pessoa. Hoje eu tô cansado. Tem que estar aqui, a perna passada. Assim, televisão aí, de boa. Sossegado. O almoço vai ficar bom, amor? Quando você quiser, eu como, né, gente? Quando ela pisar o almoço, eu como. Descarado, gente. Bicho é descarado, viu? É descarado, não. Eu tô descansando. Vamos lá, meus amores. Eu agora vou... Gente, eu disse que eu ia na cozinha ver se a pressão saiu, mas resolvi deitar aqui com o Vânia. Porque ele disse que ia me ajudar a fazer o almoço, né? Mas eu falei, meu filho, você não... Você vai deixar o povo pensando que você é preguiçoso. E daí? Daí o quê, amor? Não. Você só é cadeirante. Você pode me ajudar a fazer as coisas, né, gente? Deixa aí, gente. Poder eu posso, mas não quero. Poder eu posso, mas não Bicho quero. Bicho é descarado. Não, e se quiserem pensar que eu sou preguiçoso... Se vocês me conhecerem, vão ter certeza. Que ele é preguiçoso. Eu sou preguiçoso mesmo. Ah, minha amiga, tem um... Mas você é só deficiente. Você mexe o bracinho aí, vá. Mexe aí, pô. É viada você? É, aí. Eu, viada? É, viada que, é tudo. Que besteira é essa? Pode me ajudar, gente. Ele só presta... Quando eu digo a vocês que ele só presta pra comer, beber e deitar... Vocês, muitos de vocês dão risada, mas é verdade, né, amor? Não, eu presto pra dormir, pra comer, pra assistir televisão, pra dar carinho nela quando ela precisa. Agora pra cozinhar. Mas isso não. É sua obrigação, me dar carinho. Amanhã eu cozinho. Amanhã ele cozinha, gente.
A mãe eu cozinho. A mãe, ele cozinha. A mãe eu vou fazer um A bolo de. mãe, ele cozinha. A mãe eu vou fazer um bolo de. Nossa, eu acho que ela. Vocês ouviram que ele falou, gente? Amanhã ele cozinha, cozinha. Amanhã eu vou fazer um bolo de pão pra vocês. Eu vou fazer. Eu Vocês conheço. acreditam, gente, nisso? E se não acreditar, é o problema deles. Não tô aqui pra agradar ninguém mesmo. É assim, eu sou sincero, gente. Eu vou fazer. Ele hoje tá com a macaca. Não, não é macaca, não. É que a gente tem que ser verdadeiro. Eu tô acreditado. Achei o meu filme de Van Damme que eu gosto. De quem mais? De Bruce Lee. O outro. Steven Seagal. Aí ela vem pra cá me chamar pra fazer o almoço. Ela bota o almoço no fogo. Que nós comemos quando tiver pronto, não é verdade? Mas já está pronto. Já desliguei e vou tirar a pressão e vou mostrar os meus amores, aos meus lindos escritos, como ficou o seu picadinho. Não é picadinho, não. Picadinho da carne. Eu tô aqui inteirinho. O seu picadinho ficou uma Amanhã, gente, é beleza. sério. Amanhã eu vou fazer bolo de pobre. Essa receita não é receita, gente. É o que, como diz, é bolo de pobre. Quando a gente não tem dinheiro, a gente inventa, né? O nome é bolo de pobre. Mas por aí, por outra região, tem outros nomes, que eu Chapéu não de sei. couro, Chapéu de couro, etc, etc. chapelão. Aqui em Sergipe, eu conheço, eu pelo menos, conheço como bolo de pobre. Mas cada quem sabe aí. E tá bom, vai cuidando do teu almoço que eu tô de boa aqui. Vou mostrar, gente, a vocês como ficou a nossa carninha e vou montar o meu prato para mostrar a vocês, E tá, o gente? Diz também. Eu dizinha também. Um cheiro, meu povo, vocês que chegaram agora, que Deus abençoe. Vocês que já estão conosco do começo, Deus abençoe. E se vocês pensaram que eu sou preguiçoso, não tô nem aí, porque se vocês me conhecer, vão ter a confirmação. Que ele é preguiçoso E um mesmo. beijo, Livânio. É doente de preguiça. E mete o dedo aí no like aí com força. Mete o dedo aí, Ivânio, gente. Tá Deixa. repreendido. Tchau, tchau, gente. Deixa like. Olha, amados, eu já tirei a pressão, tá? Olha, gente, como ficou esse picadinho, gente. Olha esse caldo, olha esse molho, gente, ó. Ó, que delícia, gente, ó. Ó, só me dá pipoca, hein, gente? Olha, vou montar o meu prato agora. O meu e o da Isis, tá? Vou montar o da Isis primeiro. Glória a Deus, gente. Quebrou o prato. Deixa aí, não vai cortar não. Ai, Deus. Meu pratinho que eu amo, gente, mas acabou de quebrar. Ele escorrega bastante, É, gente, esses de pratinhos. risco já é normal, né? E é assim mesmo, né? Diga, Acidentes amor. acontecem. Diga aí, você não vai agitar não. Acidentes acontecem e é assim mesmo. Vou pegar um aqui caiu no chão pra mim não se cortar. E não vou. Não tem corte não, gente. É isso aí. Vai ficar assim mesmo. Aqui Vou. é natural, não tem corte não. Aqui é isso aí. Vou pôr aqui na pia, gente. Tampar aqui. Diga aí que a gente pode editar, mas não editar não. Eu não gosto de editar nada, não. Vocês têm que me conhecer do jeito que eu sou. Assim, estrambelhada. Vou montar o prato da Izzy, gente. E volto já, tá? Olha, meus amores, como ficou o nosso prato. Lindo, lindo, lindo. Porque o outro quebrou, né? É assim mesmo, gente. Vida de dona de casa é assim. Olha que feijão lindo, gente. Se vocês gostou, deixa seu like, compartilha, gente. E o vídeo de hoje foi esse. Resenhas, receitas, tudo de bom pra vocês. Vou tirar aqui uma fotinha assim, gente, pra ver como é que fica. E beijos de luz no seu coração e fiquem todos com Deus. Quem tá chegando, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Que Deus abençoe, derrame Quem está, bênção Deus sem abençoe. medida na vida de vocês. E quem já está, já nos segue há muito tempo. Obrigada pelo carinho, obrigada por tudo que vocês desejam a gente, tá? Minha família. Que Deus possa dar em dobro a cada um de vocês, tá? Beijo de luz no seu coração, ó. E fica aí com essa receita Maravilha. maravilhosa. Beijos!